E dando sequência, eu vou convidar mais o próximo palestrante, o Carlos Medina Júnior. Ele vai estar falando com a gente sobre extraterrestres entre nós. Por favor, a palavra é sua. Bom dia, obrigado pela presença de todos. Fico muito feliz com a oportunidade desse lugar tão importante para nós aqui, né? E de ver alguns outros conhecidos aí que estão presentes na nas nossas atividades. Muito bem, vocês estão me ouvindo bem? Sim. Vou começar desse extraterrestre entre nós. Vou começar com um cântico, né? Uma missa católica que Dominus vobiscum, o Senhor esteja convosco. Para quem ficou na igreja católica, está acostumado com esse dizer nas suas rezas. Então, no século IV, o sacerdote deseja que Deus esteja com os fiéis, disseminando suas bênçãos e graças sobre eles. Então, quando a gente ouve na missa, o Senhor esteja convosco, a resposta qual seria? Ele está no meio de nós. Não. Nessa época era e com o teu espírito. Porque quem comandava a missa era o sacerdote. Quem acompanhava o público em si não podia falar nada. Né? Ele era o emissário de Deus, então a palavra ficava sempre com ele. Então era uma alusão ao Espírito Santo designado ao sacerdote como presidente da missa, o que entrega as orações dos fiéis a Deus. Então ele era o responsável. Tudo que foi se passando, em 1970, houve uma tradução errada para o inglês e virou "e você também". Então, e também com você. Aí o público começou a interagir. Aí quando o sacerdote falava "o Senhor esteja convosco", o público respondia "e também com você". Porém, passado para a língua portuguesa, foi feita uma adaptação. E a resposta da Assembleia foi, ele está no meio de nós. Então, assim, no decorrer, foi feita uma tradução errada, que por muitos anos foi se repetindo, né? Agora a gente para pensar o quanto que isso ocorre em nossas vidas, que a gente vai repetindo coisas que não é da sua fonte verdadeira, e vai replicando e achando que está falando uma coisa certa, mas na verdade foi adaptada de um erro humano, né? Agora sim, a gente responde, ele está no meio de nós. Agora a pergunta, isso foi só uma introdução mesmo. Quem é que acredita que os extraterrestres estão entre nós? Convivendo com a gente? A gente pode ver na nossa indústria cinematográfica que de longo tempo para cá, isso já ocorre, independente das suas diversas formas que eles têm. A gente pode ver que são carinhosos, são bonitinhos, são engraçados. E eles convivem muito bem no nosso meio. Até uns meio atrapalhados, não sei, alguns filmes meio engraçados, né? Outros não tão bonitinhos, nem tão bonzinhos assim. Também estão convivendo com a gente. Eu não gostaria de encontrar um desses por aí. E aqui pegando também o dia que a Terra parou, a primeira versão, onde peguei só alguns exemplos, né? Que aqui ele já tem uma forma humana, né? Que a gente está acostumado com nós mesmos, assim, então fica uma coisa mais fácil de assimilar. Esse filme eu gosto muito, eu acho ele muito interessante, tanto que quando ele apareceu na estação de trem, logo depois, portanto, tantos conhecimentos que ele tinha, ele foi taxado como louco, foi internado num manicômio, né? Porque as pessoas não conseguiam compreender, foi estudado e tudo mais, e ocorreu um filme muito interessante. Quem não assistiu, vale a pena assistir. E aqui é um super-herói muito, muito conhecido, que também veio de outro planeta, que até se a gente perceber, de uns tempos para cá, acho que uns 10 anos ou até mais, os desenhos infantis têm muitos personagens
extraterrestre, porque as crianças são muito acostumadas a ver isso daí. E para elas é muito normal ter essa interação de seres com nós humanos. E só um anedoto, para quem não sabe, eu fiz uma palestra, acho que ano passado, a história do super-homem foi montada em cima da história de Jesus Cristo. Depois, era uma coisa mais aprofundada, depois eu posso explicar melhor. E na vida real? Será que eles estão ali mesmo? Será que a gente convive com eles e não está sabendo? Ou está sabendo e está, de repente, com medo, está intrigado? O que a gente pode ver nas pinturas rupestres é que o convívio existia, né? A forma deles se comunicarem e mostrar, passar adiante as experiências que eles tinham, eram desenhando, né? Algumas imagens, praticamente elas falam por si só, né? Seres diferentes, às vezes vocês podem ver que são braços ou coisa tipo enorme, e aqui a parte de cima alguns discos, aqui como a Gabriela mostrou também na apresentação dela lá da Austrália, acho que está muito, muito evidente, né, que são seres totalmente diferentes de nós, assim. Ali, volta só um pouquinho, por favor. Ali são pessoas olhando para cima e vendo um objeto enorme. O que seria isso, né? Naquela época, a forma deles se expressarem era no desenho, né? Próximo. Aqui um desenho, até como a doutora Júlia falou há pouco, da hibridização. Será que, de repente, aqui estava sendo construído um híbrido? Estava, né, sendo formulado um ser com genes nossos e, de repente, formando esses híbridos que estão por aí. Aqui uma imagem do desenho do Unisco, com vários órgãos acompanhando eles. Ali embaixo, próximo. Aqui também uma outra imagem com vários seres diferentes, com características totalmente diferentes da nossa humana. Aqui eu peguei um relato do livro da Cynthia Hind, que ela também foi uma representante da UNFOM. Até um dia ela falou alguns estudos que ela teve aí. E o livro chama Contatos Africanos, de 82. Próximo, por favor. Aqui eu peguei esse caso. Nós na academia estamos estudando, estamos aprofundando o que ocorreu. Então, vou dar só uma breve passagem. O caso Peter e Francis, que aconteceu em 1974. Eles iam viajar da Rodésia para Bait Bridge. Então, eles resolveram viajar à noite, porque a estrada estava mais tranquila. E no meio da noite, uma luz apareceu em cima do carro deles e Peter, que estava dirigindo, perdeu totalmente o controle do carro. Ele sentiu as pernas petrificadas e perdeu totalmente. Isso ocorreu mais de uma vez nessa viagem, né? Eles tiveram um momento que eles pararam no posto, porque estava tudo bem, continuou a viagem e aconteceu de novo. Aqui é o Peter na época, o carro que ele estava usando. Quando eles chegaram na alfândega, eles estavam uma hora atrasados do horário normal. Eles viram no relógio de pulso, viram no relógio do carro. Aí eles falaram assim: não, acho que o relógio de vocês, a alfândega está errado. Aí eles ligaram o rádio e viram que realmente eles estavam uma hora atrasados. Eles não comentaram nada, ficavam preocupados, falaram assim: acho que não dá para a gente comentar. Foi uma coisa muito estranha que aconteceu com a gente. Tempos depois, Francis viu um jornal onde um fazendeiro relatava avistamento de UFO bem no local onde eles passaram. Então ele falou assim: bom, a gente não está louco, vamos conversar com esse jornalista. Conversou com o jornalista, ele passou para pesquisadores ufológicos, e esses pesquisadores indicaram um médico para fazer uma hipnose em Peter. E foi relatado o seguinte, que a experiência que teve com seres pacíficos, eles mudarão a Terra introduzindo o seu modo de fazer as coisas, mas não forçado, uma coisa... se tiver aceitação, eles vão fazendo essa mudança. Foi relatado que existem milhares entre nós. São funcionários, estudantes, ou seja, eles estão em todos os lugares que a gente possa imaginar. Normal. O ser humano normal. São humanos por influência, são os dirigentes. Não gostam de ser o centro das atenções. Eles gostam de agir de uma forma que eles não querem atenção. Então, os humanos levam os créditos do ensino de elogios, ou seja, eles influenciam os seres humanos, de repente, para ter algum tipo de atitude, uma grande benevolência. Então, eles influenciam, porque eles sabem que os seres humanos se nutrem
de elogios, e para eles isso não é importante. Aos olhos humanos, eles são deuses. E essa revelação achei meio complicada. Eles criam Deus para nós. Então, não sei se de repente uma forma de tentar aproximar, ou de repente deturpar a situação. E foi relatado também que eles são viajantes no tempo, nesse contato. Eles são 2.000 anos-luz à nossa frente. Então, estudando, vamos ver direitinho se realmente tem a contundência nesse caso. Né? Aqui o caso dos irmãos, Jorge e Michel, que a Fernanda comentou, que é um caso que a academia abraçou, quis estudar a fundo. Né? E eu quis só comentar aqui em relação a eles, que foi o seguinte: a primeira carta que o Jorge recebeu, que do contato em si, que ele recebeu um pouco antes, e em novembro, em fevereiro do outro ano, de 82, foi quando ele recebeu a primeira carta do suposto ser, né? E ela dizia o seguinte, que eles estão embaixo e estão em cima. Eles têm uma vida dupla, eles têm uma... Né? Nesse caso, eles falam que tem várias bases subterrâneas, mas o contato dele é a base subterrânea de Carolina Gerais. E eles têm uma vida dupla, eles estão embaixo, estão aqui em cima, eles estão em fábricas, estão em universidades, estão em todos os lugares. Além dos humanos, que a Ivana também comentou, que trabalham com eles nessas bases e também em cima das bases. Eu gosto de lembrar também que foi o ano passado que eu apresentei o caso deles, e foi com muita alegria também que eles vieram para cá e tiraram algumas dúvidas que as pessoas tiveram. Eu gosto de lembrar também o seguinte, uma das cartas, um ser relatou que ele estava já se preparando para vir para a superfície, trabalhar numa fábrica em Santos, estava tirando seus documentos, ele estava empolgado com isso, ele mudou o nome, né, por conta desses documentos, e ia trabalhar na década de, acho que 85, 86, por aí. Só que depois, pesquisando na internet, assim, e tentando conversar, não tinha a ver com o nome que foi passado ali até então. Então a pesquisa tem que ser bem mais aprofundada. Esse caso ainda não foi fechado, é autêntico, mas tem muito material a ser estudado. Lembrando também do caso 1, que também foi relatado aqui, e que em uma das cartas, alguns contatados também tiveram um contato com um ser, em forma humana, né, para passar informações, além de várias outras experiências que os contadores tiveram. Aqui o caso Bianchi e Hermínio, não sei se todos conhecem, o caso Carrano, ali o retrato dele, se parece um pouco com nós, né, mas se víssemos ele por aqui, a gente ia dar uma suspeitada para ser aqui, que ele é mesmo humano, não humano, né. O que eu achei interessante também nesse caso foi o seguinte: quando a Bianca teve o segundo contato com o Carran, telepaticamente ele falou assim: ó, você vai em tal lugar, tal hora que eu vou aparecer lá. Porém, vai ter um outro ser que vai ser o contato que você vai conversar primeiro. E ele chama Zir. Quando eles chegaram lá, na estrada, estava de noite, apareceu um homem vestido, ele era um camponês. Trabalhava na lavoura, totalmente humano. Eles falam que ele tinha calo nos dedos de trabalhar. Porque a única coisa que você reconheceria que ele não era humano, mas porque ele mostrou, é que as veias dele não corriam na vertical, mas na horizontal. Isso eles acharam muito estranho, muito suspeito. Tanto que eles falam que esse ser estava muito doente, ele estava muitos anos aqui trabalhando e em breve voltaria para o planeta dele. E o Hermínio, numa entrevista, ele falou o seguinte: primeiramente, suponhamos que eu tomasse Zir como uma prova de um ser entre nós. Se eu chegasse até alguém e dissesse Zir, que era do outro planeta, as pessoas não acreditariam, porque ele é igual a qualquer pessoa. Então, por mais que tivesse, vamos lá comigo, fala que você é do planeta, que as pessoas vão acreditar. Você chegando com uma pessoa igualzinha a nós, vai ficar muito difícil, né? E ele mostrando nenhum tipo de habilidade, nenhum tipo de coisa do tipo.
que o Jorge Adams, que também é um caso muito conhecido na ufologia, aí o ser que ele viu, o primeiro ser que ele viu saindo da nave, além das suas viagens a outros planetas e com os outros seres que ele contatou, ele disse que era um homem, né? Um ser masculino, porém o seu semblante era feminino, então que poderia passar por uma mulher continuamente também. Né? Como se era líquido, né? Alguma coisa do tipo. E a Dance disse o seguinte: muitos planetas são habitados por seres semelhantes a nós, variando apenas em tamanho, cor de cabelo e pele. E ele também disse o seguinte: eles se infiltraram em nossa sociedade e vivem entre nós em grandes cidades. Ou seja, aqui já temos vários relatos, alguns relatos, que estão falando que eles estão por aí. Eles já estão entre nós e já faz um tempo. Aqui as fotos que a Dance tirou na época, que, como o doutor falou, não tem como contestar que elas não são verdadeiras. Aqui eu peguei um caso só para ilustrar também, por conta de falta de material a ser estudado, é difícil comprovar e falar que esse caso é um caso verdadeiro, que tem uma alta probabilidade de ter acontecido. Mas, ó, Dolores Barrios. No dia 7 e 8 de agosto de 54, em Monte Palomar, nos Estados Unidos, realizou-se um dos primeiros grandes congressos ufológicos de contatados. Nesse congresso, a Dance estava lá e ia também falar a respeito do que ele passou. O que aconteceu? O público que estava lá para assistir achou essa mulher meio diferente de todos que estavam lá. E começou a rolar um murmurinho: será que ela é extraterrestre? Será que ela não é? Será que ela é? João Martins, que é o fotógrafo da revista Cruzeiro, ele estava lá para cobrir a matéria. Chegaram para ele e falaram assim: vai lá conversar com ela. Pergunta se ela é de outro planeta. Fala, cara de pau, vai lá, conversa lá com ela. Aí ele pegou, primeiro ele foi. Próximo, por favor. Esse aqui é o João Martins, da época. E ele foi questionar ela: vocês são ou não são venusianos? Dolores: não. Por que vocês estão aqui? Porque estamos interessados nesse tema. Vocês acreditam nos voadores? Sim. É verdade que, como o senhor Adansky diz, eles vêm de Vênus? Sim, eles vêm de Vênus. Aí ela interrompeu a conversa e se retirou do salão, desaparecendo. Então, disse o seguinte: do lado de fora, que ele fez a fotografia, ele pegou, foi lá e falou: não, vou tirar uma foto dela, pelo menos para ter essa prova. Ele tirou a foto. Quando deu flash, ela se assustou e saiu correndo e entrou no meio dos arbustos. Segundo, algumas pessoas que estavam lá no evento falaram que por trás dos arbustos levantou uma nave e foi embora. E essa mulher se dizia estilista em Nova York, tanto que o livro de presença ela tinha assinado com Dolores Barrios e tudo mais. Foram pesquisando, não acharam nenhum registro de Dolores em Nova York como estilista. Então ficou em aberto, ficou em suspeito, mas é um caso para ser ilustrado que, de repente, pode ter acontecido mesmo, que ele estava ali presente e as pessoas desconfiaram e foi registrado uma foto de uma outra cena, de outro planeta. O caso Oscar Magoxi é um livro muito com muita informação, a experiência dele é muito densa, muito complexa, ele passou por várias situações. Recomendo ler com a mente bem aberta, assim, porque ele faz dobra dimensional, ele tem uma parte do livro que chega a ser só consciência e perde a forma física e fica só consciência. Para ele, deixa que ele tinha nome dele. E de repente, num pensamento, num outro planeta que está numa outra dimensão, ele consegue retomar sua forma física através do pensamento.